Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui para falar sobre o alívio da dor orofacial com Botox. É possível a gente fazer o alívio da dor usando toxina botulínica, aplicando Botox. Como que isso é possível? Por exemplo, a pessoa que tem uma dor orofacial, ela geralmente tem dor nessa musculatura e tem outras musculaturas que a gente palpa dentro da boca e a pessoa sente dor naquelas regiões. Então é possível a gente fazer o bloqueio dessas regiões, o relaxamento dessa musculatura utilizando o Botox. É claro que não é o tratamento de escolha, não é o nosso tratamento número 1 que a gente indica, que eu indico pelo menos, mas eu gosto muito de poder contar com essa opção. Por quê? Porque às vezes a pessoa está usando aparelho ortodôntico, está utilizando um aparelho para dormir, um aparelho do ronco, e a gente pode contar com o uso da toxina botulínica, que não vai atrapalhar esses outros tratamentos. Também em casos que a pessoa tem uma grande perda de estrutura dentária, ou seja, ela já fez tanto apertamento e bruxismo que ela destruiu muitos dentes, ela tá com os dentes muito pequenininhos. Então o único jeito da gente bloquear essa musculatura com eficiência e mais rápido, de uma forma mais rápida possível, é utilizando a toxina botulínica. Uma outra situação é a pessoa chega com muita dor mesmo. Ela tá se incomodando com aquilo tá atrapalhando o modo de vida dela, a qualidade de vida. Então eu também gosto de indicar a toxina botulínica nesse caso. Tá legal, pessoal? Um beijo!